A Prefeitura de Rio Branco se reuniu na tarde desta segunda-feira com lideranças comunitárias do bairro Belo Jardim. O objetivo do encontro foi ouvir as principais necessidades dos moradores, assim como apresentar os serviços já desenvolvidos pela gestão e o que está previsto para os próximos anos da administração. Grande parte das secretarias participam das reuniões, que devem se estender até o dia 23 de março, dialogando com todas as 10 regionais da capital acriana. Essa é a segunda reunião, é a segunda regional que nós realizamos esse encontro, onde nós estamos convidando todos os presidentes de bairro. No caso, hoje, estamos com a regional Belo Jardim. Todos os presidentes daquela regional foram mobilizados para que eles possam conhecer um pouco mais do trabalho desenvolvido pela prefeitura nesses 2 anos e também saber um pouco do que está sendo pensado para os 2 anos vindouros. Aproximadamente 15 lideranças do bairro Belo Jardim compareceram à reunião. De acordo com eles, esse espaço democrático é importante e a comunidade se sente agradecida pela oportunidade. Isso é muito importante, porque a primeira porta que o morador bate é na nossa. E quando a prefeitura nos recebe, tem uma parceria, a gente sente que essa parceria da prefeitura não é com a gente, com a liderança, é com a comunidade. E aí a gente vem conseguindo muitas coisas, como na traficabilidade das ruas, na segurança, no transporte coletivo, no combate à dengue e outras doenças. Eu acredito que esse tipo de ação pode melhorar, mas o nosso bairro já tem sido muito abençoado, principalmente na gestão do prefeito Bocalon. Nosso bairro está todo iluminado. Nosso bairro, sempre que a gente reivindica, os tapa-buraco, ele vai e faz nas linhas de ônibus. Ele faz o possível, a gente sabe, né? A gente sabe que para o prefeito atender todas as demandas é muito difícil, mas nós somos abençoados e muito gratos a eles por ter nos visto nessas nossas reivindicações.